Cavalinho Tom, cavalinho se fude. Porque ele é burro demais, burrinho demais. Da última vez, lembra que inclusive faz o que um mês. Nossos clichês têm o que desejar. Só se fode o Recarim, tá tiltadaço. Fechou o fulgor, perdeu pro palhaço. O cara é burro, parece um marginal. Alguém liga pra polícia, esse cara é um bananal. A rima é boa, o beat tanto faz. Travei, acabaram os keys. É, mas... aperta a saudade. Ah, flechou. Cara, é bom, velho. Ele deu ghost pra correr e flechou pra esconder o cadáver. Que cara bom, né, velho? Puta que pariu. Vocês viram o gameplay de Darius? Tomou gank ghost pra fugir. Vai morrer. Flash pra esconder o corpo. Parece uma pomba jogando LOL. Ah, aí não trola, não. Aí dá uma pegada, pô. Aí dá uma pegada. Arrombado. Mas porra, se movimenta aí, porra. Caralho, mano. Japada. Sabor original. Bate. Pimentão de futum. Trabalho com quanto tu pum. Não. Essa tiranha do Jack. Vem. Agora tem um monstro. É bom demais com essa merda, vai se fuder. É você, moleque do caralho, mais educado. Bricks Down Prime, meu parceiro. Tamo junto, porra, é isso. Quando eu não tô trolando, eu sou um deus. Que é... Me dá um motivo pra te dar sub, tu não vê a AD, ganha 5k de ponto pra gastar na lojinha mais quente do Brasil. Essa semana aí vai ter restock de iFood, RP, tu pode me dar susto, pode tocar o trenzão, o robozão, risadinha da Lulu, paga a música, ganha mais ponto, buff do caule e outros buffs. Ah, mano, quem der sub vai ter direito a um caulezinho. O cara deu sub, pode mandar um caule. Liberado. Deu sub e mandou o caule. Promoção. De gente ficou maluco. Não, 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 não tinha ult. A faca que corta o pombo. A faca que corta o pombo. Cada mês de sub é um caule? Renovou, mandou o caule, velho. Senão vira várzea. Eu sou o filho do ratinho? Não. Você acha que um Juninho de 9 centímetros tá bom ou tá no Trolls? Trolls. Juninho de 9 centímetros, mano, foca no LOL, velho. Seja bom no LOL. Vai estudar, mano. Vai ser rico, mano. Vou dar um sub aí e ganho o buff do Kauliano, né, velho? Eu sou muito bom, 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 bom. Caralho, mó tanque. Jungle disse. Mano, vocês acham que eu deveria deixar minha barba crescer até eu virar um lenhador ou não? Diz a lenda que se você deixar a barba crescer pra sempre, você vira automaticamente um lenhador. Minha namorada vai ficar pistola se eu fizer isso. Vai dar uma pegada, né? Mano. Que ridiculice, velho.
Tá aí, Vini. Pode ir reto, vai. Vai embora. Aí. Essa é boa, hein? Vou até aumentar aqui. A música aí é bug, hein? Victor Mac, parabéns, viu? Só faltou tipo um remix, tipo fritão, tá ligado? Pá, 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 pá. Olha, essa música é da hora, mas se remixar fica foda. É da hora pra gente que não sabe o que o cara tá falando, né? Se a gente vê a letra aí, eu acho que dá um troios. Mas é aí que tá o segredo, não saber o significado. Remixa essa música aí comigo, mandando um salve aí, mano, que fica da hora, véi. E acabou. É, agora vai trollar, né? Certeza que é troll. Arautos do Rei. Se você chorou e ninguém mais viu, se você gritou em meio à aflição. Ô, Flash. Boa noite, Nariz. Boa noite, meu parceiro autônomo. Obrigado pelos 8 meses de sub. Quem te fez nascer? Seus olhos lança sobre toda a terra. Ele não dormita, por todos vela. Saiba que ele é Deus. E tomou o Pelé. Tomou o Pelé pro Fred Cachaça. Que moleque bom que eu sou, velho. Foi a música, com certeza, mano. Aleluia, aleluia. O cara roubou meu efeito azul, velho. Se o desespero lhe roubou a paz, também é impossível recorrer. Mano, se eu ganhar mais 3, eu vou tiltar. Faz até um voo de novo. Ah, velho, mais 13, cara! Que merda é essa, Riot? Mano, se eu soubesse disso, eu tinha rushado o ponto antes. Os caras fudeu o MMR, velho. Ah, mano, pra que isso, cara? Pô, tá mó pegado pra pegar pontinho, mano. Passa um ad aí, valeu geral que tá acompanhando aí o nosso... Passa a live aí. É só pelo meme, velho. Passa um ad, rapaziada, já voltamos. Daqui 10 minutos aí... Eu te devolvo o mod, chavozinho. Agora o Albano deve estar como? Cascando o bico. KKKKK, seu arrombado. KKKKK. É o Pipas, porra.